Bom, deixa eu ver. Olha só quem apareceu novamente, nosso amigo Arsenal. Hoje eu vou descobrir quem é porque eu tenho uma surpresinha numa flash pra ele. Vamos conversar com o nosso querido amigo Arsenal. Mas algo me diz que eu já suspeito de certas pessoas que puderam ter frequentado a minha casa, ou conhecem minha rotina. Ainda bem que eu pedi pro Pedro fazer os negócios lá, pra ainda bem que consegui encontrar alguma coisa. Então eu tenho que melhorar minha saída, arranjar uma outra saída, porque acho que não tá rolando. Deixa eu ver. Algo me diz que tá pra cá, cadê meu celular? O acelerador tá mostrando pra cá. Ué. Opa. Não. Ué, tá na frente do barco, cadê ele? Opa, pera, ele ali na frente. É ele. Eu vou chegar meio por trás, ele não vai ver, vou atacar a flecha. E ela já vai fazer efeito. Não. Errei. Muda. Ah! Acertei! É, esse tranquilizante é bem mais rápido que o outro. Acorda! Tudo bom, Arsenal? Por que você fez isso? Porque eu quero saber quem é você. Você não vai. Ah, não vou? Eu vou tirar essa máscara! Tira! Tira! Ah, sai! Sai! Ah. Pera aí, senhor. Calma aí que eu tô sonhando. Não, eu juro que eu tô sonhando. Pedro! Eric. Pedro! Porcaria é essa que você tá usando? É a roupa do Arsenal. Ah, tá. O que que eu falei? Que a gente ia procurar uma pessoa pra ser o Arsenal. E o que que você tá fazendo com ela? Por que que eu não posso ser o Arsenal? Ah, meu pai do céu. Por que você não tem nenhuma habilidade como arqueiro? Você viu? Você tentou me atacar 15 flechas naquele dia lá e errou todas. É porque aquele ali tava no desespero, sabia, você ia matar. Sem contar que você tem medo de altura, tem medo de tomar um tiro. Como é que eu tenho medo de altura sendo que eu tava lá em cima do prédio? Mano, querendo ou não, a roupa do Arsenal tem um negócio que monitora batimentos cardíacos. Esse batimento cardíaco tava quase em 180. Tanto que a hora que eu te derrubei do prédio, você. Nossa, mas foi um alívio pra você. Você esqueceu que quem mandou fazer a roupa fui eu. Ah, cara, que Devolve. Mano, que você tá louco, velho? Achei. Mano, eu mó preocupado, achei que alguém tinha roubado a base, alguém tinha descoberto a base nova e você brincando de ser arqueiro. por que eu não posso ir seu Arsenal? Eu já falei, mano, você quer morrer? Ah, Eric, me. Mano, primeiramente, você não tem treinamento nenhum. Nenhum. Nada. Zero. Você não tem treinamento nenhum, velho. Segundo, nada a ver você de arqueiro. Você é o cara dos computadores, velho. Tá, cara, eu quero ser algo diferente do que dos computadores. Meu Deus, você não pode ser só o cara dos computadores? Eu quero ser algo mais. Você é o cara dos computadores e agora dos monitores LCD que a gente tem. Eu quero ser algo mais. Algo mais importante nessa cidade. Mas você é o cara dos computadores, você monitora tudo, você tem acesso a tudo da cidade que é eletrônico. Eu sei que eu tenho acesso a tudo que é eletrônico dessa cidade, mas eu quero saber. Eu quero ir com mais. Mas o quê? Você é um arqueiro, fica pulando de prédio em prédio com um arco na mão? Esse é o meu trabalho! Ai, cara, olha. Não, primeiramente, quem vai treinar você? Que você tá olhando pra mim? Não! Eu não sei treinar as pessoas, eu fui treinado só. Eu Tá, não tenho paciência pra você treinar. pode. Como assim não tem condições de Não, não treinar? tenho paciência pra treinar você. Não vou ter paciência, eu sou estressado, cara. Vai ter paciência sim. Não, vou te colocar em perigo. Não. Eric, a minha família é uma das que mandam nessa ação criminosa aqui nessa cidade. Você acha que eu tenho algo mais perigoso do que isso? Então, por que você não vai aprender a atirar com uma arma de verdade?
Não. Ah, meu. Não vou falar nada, né? Mano, quer ver como você é ruim de arco e flecha? Acerta aqui. Vem aqui, ó. Quer ver? É. Acerta aqui onde aonde? Tá minha flecha. Errou. Acerta onde tá minha flecha, eu falei. Daqui. Tá, deixa eu ver. Vamos? Tá. Errou. Você é burro! Ai! Viu? Eu não tenho paciência pra te treinar. Aí, ó. Viu? Eu parado, você conseguiu errar a flecha. Se fosse um assaltante, tinha desviado e te matado. Ai. Vamos pra base, vamos pra base. Vem, o que você vai pôr nessa roupa? Onde você achou? Que? Onde eu achei? Na base, venha. No chão, achei no chão. Você vai pôr essa roupa onde você achou, vem. Agora eu vou colocar, né? Eu achei. Pedro, facilita, pelo amor de Deus. Não vou, Eric. Mano, você tá com problema? Você quer morrer? Você quer tomar um tiro? Caramba! Ah, Eric, eu tenho meus motivos. Você não vai deixar essa roupa se eu não te treinar. Não, na minha não. Tá bom, eu vou te treinar. Pronto, você é o Arsenal. Vamos. Mais uma coisa. Um errinho seu em batalha, você sai da equipe. Tá bom. Põe esse capuz, caramba. Você não tá brincando pra festa. Tá bom. Ah, meu pai, mano. Já começou, viu? Já começou, mano. O cara já tá me estressando, velho. Bom, vou te treinar do mesmo jeito que me treinaram. Tá? Ah, não. Mas isso eu vou deixar um treinamento pra amanhã. Meu pai, eu vou me arrepender muito do que eu tô fazendo. Eu vou me arrepender eternamente do que eu tô fazendo. Vamos! Mais rápido! Tá bom, calma! Vamos! Não é o Arsenal? Vamos! Você não contou pra ninguém seu Arsenal, né? Ah, eu vou só contando tudo! Eu saí até contando que você era o cara que fez. Não! Literalmente! Infelizmente! Imagina esse negócio! Tá até meio. Nossa, nem sei o que eu tô fazendo com meu arco mais agora! Ah, meu pai do céu, mano. Vai, quando você achou? Tá bom, calma. Vamos? Ah, mano, eu vou me arrepender muito do que eu tô fazendo. Ah, eu vou me arrepender tanto. Vamos, pra fora. Tá, calma. Vamos. Pera, então foi você que hackeou as microcâmeras? Exatamente. Nossa, mano. Pera, mas eu tinha colocado um dispositivo na roupa pra não funcionar com qualquer. Você hackeou o uniforme? Eric. Por que que eu sou um dos melhores computadores, pessoas que mexem com computador aqui nessa cidade? Pode ser, mano. Tô trabalhando com um hacker que me hackeou, velho. Eu devo ter problemas. Eu sou burro, só pode. Eu sou burro. Meu Deus do céu, mano. Ainda tem que dar moradia pra um ser desse. Nem casa esse cara tem, velho. Que meu pai, ele quer matar. Nossa, legal. Além disso, eu tenho que virar um. Mano, mas se prepara, que o treino é puxado.